Bom dia! Agora achei. Tá ok, né? É isso mesmo, é ao vivo. Então a gente estava falando, pessoal. Já quero agradecer a você que já interagiu, avisou que estava sem som, avisa se já está legal, problemas técnicos, quem sabe faz ao vivo, né? Então é isso, gente. Hoje a gente teria o lançamento da Casa da Literatura Independente. O evento não pôde acontecer porque estamos correndo atrás das burocracias e a burocracia tem nos possibilitado de estar no nosso espaço. E vai ser o espaço que está sendo, você está assistindo, vai ser replicado na casa. Por enquanto, a gente está usando um espaço provisório. E assim que acontecer a abertura da Casa da Literatura Independente, estaremos então firme e forte com a nossa biblioteca, tá certo? E as atividades, como a gente já vem conversando em nossos programas. Hoje, a revista Atualismo ia fazer a cobertura oficial do evento, junto com a Web Rádio Craiveiras, né? São os meios de comunicação oficial que irá fazer a cobertura do evento. Está vindo de outro estado, não desanima. Se daqui para a feira não acontecer a abertura da Casa do Ser Poeta, vai acontecer como aconteceu os anos anteriores da edição da feira. Você vai ficar hospedado lá na Bibliotecaria de Residência, tá certo? No ano passado a gente hospedou, no primeiro ano, quase 16 pessoas, depois 10 pessoas, enfim. O evento não irá deixar de acontecer, caso não dê tempo de a gente estar com a Casa da Literatura aberta. Então, a Casa da Literatura Independente ficou para o dia 8, dia 18 de agosto, uma semana anterior à semana da feira, e vamos cruzar os dedos, pedir às forças superiores, a Papai do Céu, que dê tudo certo, para que a gente possa, então, abrir a Casa da Literatura Independente, dia 18 de agosto. E a feira permanece do dia 24 ao dia 26 de agosto, de 9 às 10 da noite, às 22 horas, na Praça da Bandeira. E hoje eu estou aqui com Ana Pontes, não é? Ela que é atriz, blogueira e a redatora-chefe da revista Atualíssima. Seja bem-vinda, minha irmã. Obrigada, Ney. Muito obrigada pelo convite. Também bom dia, né, para você, para os seguidores da Rádio Craiveira, para os seguidores da Revista Atualista também. É um prazer você ter nos convidados para participar do seu evento, né? Tanto da inauguração da casa, que seria hoje, como será em breve, se Deus quiser, e da feira, a terceira feira do novembro. É um prazer participar com vocês e estar na cobertura oficial do evento. Começar logo esse papo falando da revista agora. A revista está bombando, as pessoas têm nos procurado bastante para a revista, né? A gente tem feito essa ponte, né? É uma revista multicultural, né? A gente vê música, a gente vê teatro, a gente tem uma agenda. Teatro Pernambucano tem um espaço agora oficial, eu posso dizer, porque você está sempre vendo os nossos artistas, os nossos espetáculos. Como tem sido essa procura? Muito grande, uma boa procura, porque assim, a mídia em si, ela existe uma chamada panelinha, né? Não é todo mundo que consegue ter acesso a ela, infelizmente. Espero que isso um dia mude. Então, a intenção do blog da Revista Atualista é justamente esse, é dar voz a todos. A intenção é ajudar o colega, o artista, a divulgar seus trabalhos, independente do que ele faça. A intenção é divulgar a arte em todas as suas formas e expressões. Então, a gente vem trabalhando nisso. Uma coisa interessante é a gente falou um pouco de Pernambuco, eu às vezes puxo mais a sardinha para essa terra tão Normal. abençoada, mas a revista tem feito cobertura no Brasil inteiro, né? Pessoas têm procurado em outros estados, na Tem Alagoas. procurado, tem procurado. Você está falando do Incult, por Isso, exemplo, Encontro exato. Cultural, lá na Isso. Universidade Uneal, em Santana do Ipanema, está aberta as inscrições
para você que quer mostrar seu trabalho, para você que quer expor seu trabalho aí a nível do seu doutorado, do seu mestrado, entra lá na revista Clavíssima, se você vai conseguir ver como se inscrever por input. Tem um linkzinho lá, é só entrar e você vai ficar sabendo tudo. Certo. Quem quiser participar da revista Clavíssima, está assistindo o programa hoje, quer lá o espaço para mostrar seu trabalho, seu artesanato, como é que faz? Basta entrar em contato pelo WhatsApp, que é 81 99643-3029, ou mandar vídeos, releases, fotos através do e-mail, que seria redação.revista.atualissima@gmail.com. Só isso. E o detalhe, é gratuito, qualquer artista pode mandar sua ajuda cultural tranquilamente. Agora é bom mandar com antecedência. Certo. Porque tem muita gente que manda assim, Muito em cima da hora. Ou manda no zap, aí de cola, né, hoje? Aí, às vezes, não dá. Você sabe que tudo que a gente faz é programado, né? Mesmo no blog, a gente programa as publicações, programa tudo, né? Aí fica meio complicado. Às vezes dá para publicar no mesmo dia, mas às vezes a gente não tá com tempo para isso, nem com pauta para esse espaço. A gente vai falar de um furo hoje, depois, né? Agora não. Daqui a pouco vai se terminar o programa. Mas vamos falar um pouco mais de você. Você é blogueira, faz a redação da revista Atualista, é atriz, está com produções, tem um longa-metragem agora que você acabou de fazer. Não curta, é um curta-metragem. São de portas abertas da produtora Café 27. Já terminou de gravar agora, tem mais ou menos uma semana. Eu creio que aqui no final do ano já vai estar sendo lançado. Eu já digo na Rádio Blogueira, né? Já divulgo para vocês no blog também, onde será. Será quando ficará a exibição. Certo. E faço parte também do espetáculo Nosso Lar, que é com a direção-geral de Isaltino Caetano, com apoio da Artep. E, deixa eu ver, tem também a Chapeuzinho Vermelho, que também está de volta também, com a direção-geral de Isaltino Caetano da Artep também. Qual os dias que estão cartaz, aonde, como é que o pessoal que está nos acompanhando pode assistir? Nós tivemos a nossa primeira reunião a semana passada, eu creio que daqui a uns 15 dias eu já digo mais ou menos a nossa agenda, vamos estar apresentando o espetáculo, faço tudo direitinho. E também tem outro espetáculo do GEPAR, que eu faço parte, que é com Dani Brito, que é a Arte da Resistência. Ela já estreou e creio que domingo agora eu já posso divulgar a agenda do espetáculo. Mas são três espetáculos. Ah, deixa eu mandar um abraço então para toda a galera do GEPAR, que eu conheço, o Joab, tem um ator morenense. Na companhia do Teatro Getafe. Um abraço a todos os Getafe. O espaço está aberto. Vem conversar aqui com a gente no programa Câmbio Cultural. E ele faz parte também da Arte da Resistência. Certo, bacana. Então, tá aí. O prazer é comigo. Está em cartaz o espetáculo? Ou não, em um dos três. Deu uma paradinha agora, no intervalo. Eu creio que agora, em agosto, a gente está voltando. Mas data mesmo, local e horário, eu já digo, daqui a 15 dias eu já digo. Isso aqui, imagina. Como é que surge a ideia de fazer a revista Atualíssima? Eu antes já trabalhava como jornalista. Aquela história, a gente gosta de escrever, né? A gente tem esse probleminha, gosta de escrever. Aí eu comecei a escrever, trabalhei em outras revistas aqui de Pernambuco, mas sempre com aquela vontade de escrever algo que eu gosto, algo voltado para a minha área. Aí foi quando surgiu a revista Atualíssima, já existe desde 2010. Sim. Mas antes eu falava só de noivas, festas e eventos. E tinha a versão online e tinha a versão impressa. Mas com o passar do tempo, eu senti necessidade de falar de arte, já que é uma coisa que eu faço e que eu adoro fazer. Uhum. E quem gosta de é como você, que é poeta. É impossível você escrever algo que você não ama, né? Verdade. Pronto, aí eu resolvi deixar de trabalhar com festas e eventos para trabalhar com cultura, com arte. Aí voltei agora. Tem mais ou menos 10 meses que eu comecei, deu um intervalo também da revista, do blog, e agora estou voltando já há 10 meses falando de cultura. Aqui a revista Atualíssima já está em todos os espaços sociais, do Instagram, está no Facebook, está no YouTube, tem um canal. Isso, no Twitter. No Twitter, e agora com a parceria, ao furo aí, com a Rádio Empreendedora, que vai ter o programa da revista Atualíssima. Primeira mão você está anunciando, né? É um prazer, é uma honra, o programa de cultura com a revista Atualíssima. Não é só Picoana, né? Não é Picoana, não. Mas teremos também a participação de Marquinhos Lopes, que é um ator maravilhoso, e também de Cláudia Araújo, que é um excelente ator também. Vocês vão poder ver, né, isso
com, ao longo do tempo, com os programas que estreia dia. Aí a gente vai fazer a produção, vamos ver de onde é que a gente vai transmitir. Isso. Tá certo, mas já tá tudo ok. É, na feira o pessoal já vai estar fazendo entrevista. Você que vai estar na feira vai poder estar sendo entrevistado. Sim. Pela revista Atualíssima, né? Seu depoimento vai ser importante. Então a gente vai mandar um abraço aí para Jerusa Leal, poetisa também, que está nos assistindo, obrigado, tá certo? E o poeta e cordelista Ernesto Pelmi, que é um dos participantes do... do livro de, da editora Ser Poeta, Ser Poeta como Luiz Germano Palavra, Colhendo Poesias. Obrigado, tá certo? Pela sua audiência estar aqui com a gente. É, o programa está para ser estreado da revista Atualíssima na próxima semana? Consegue estar no ar? Não, creio que dia 12. Dia 12. É, porque como você falou, é a produção. Olha, eu tenho que, a gente tem que se organizar direitinho, de local. Se você não entendeu essa participação, é o seguinte, galera, a revista Atualíssima vai estar tendo aí a parceria com a Web Rádio Traideira, e a revista Atualíssima vai ser a parte cultural do nosso site. A gente vai fundir os blogs um com o outro, a gente vai interagir um site com o outro para a gente ter essa fusão do nosso trabalho. Então a revista Atualíssima vai estar fazendo essa parte das entrevistas culturais, de matéria e tudo mais. Então é para potencializar as nossas, os nossos produtos. E a gente está fazendo essa junção, né? Acredito que através dessas parcerias a gente cresce mais. Porque as redes sociais, ela nos permite a dar esse grande furo que você falou. É difícil para o artista pernambucano, brasileiro, brasileiro, que está começando a sua carreira, se não ter espaço nas mídias convencionais. Então a gente está se fundindo, se juntando para poder dar um espaço melhor e divulgar melhor o trabalho de quem está nos procurando, tá certo? Então, eu agradeço de coração. Muito obrigado por ter aceito também essa parceria. Eu te agradeço. Estou ansiosa, tanto para hoje, que seria, né, o abraço na casa, como para a feira, nos 3 dias estaremos aqui com vocês, apoiando, né, a terceira feira do Moreno. E o que vocês precisaram. Certo. Agora, você falou que a revista Atualíssima já está no ar desde 2010. Então, a gente já tem aí uma grande caminhada de produção de matérias e tudo. Eu acho que alguém chegou aí, Walter. Ei, por favor, se a moça lá. Agora deixa eu te fazer uma outra pergunta. Quando é que você descobriu o talento para as artes? Eu digo para o teatro, você artista. Quanto tempo você trabalha com teatro? Como que surgiu? Olha, na realidade, é aquela coisa, festinha de escola. Toda festinha de escola que tinha, tinha um pastorinho. Aí eu dançava e cantava no pastorinho. Eu e minhas irmãs. Aí tinha uma festinha de final de ano, na escola. Aí chama as crianças a participar. Eu sempre participava com as minhas irmãs. Só que com o passar do tempo, aí foi quando eu completei 15 anos. Aí, presente de 15 anos, o pai disse, vamos fazer uma festa aqui, que você quer de presente. Eu tenho um curso de modelo. Aí fiz um curso de modelo. E no primeiro dia de aula do curso de modelo, aí a professora disse isso, gente, olha, independente de vocês continuarem ou na carreira de modelo, alguns vão ter êxito, outros não, vocês procurem um curso de teatro para dar uma melhorada na dicção de vocês, na interpretação. Porque quando a gente bate uma foto também é interpretado, não é interpretado. Aí foi quando eu me inscrevi no meu primeiro curso de teatro. E me apaixonei, acabou-se. Não parei mais. Ficou na veia. Como é que você consegue ver o cenário do teatro pernambucano? A gente está aqui falando um pouco mais da sua realidade, dos pernambucanos, esse fez você também. Os dois nesse fez. E a gente vê que Pernambuco teve uma movimentação cultural muito grande, sobretudo no teatro. É, o doutor Henrique Bolanqui, aliás, o doutor Valdemar de Oliveira, confundi irmão, o doutor Valdemar de Oliveira é o teatro de amadores de Pernambuco, mas a gente tem uma movimentação muito grande dos atores independentes. Como é que você consegue ver esse contexto pernambucano no teatro? No caso, né, o GETAF é justamente isso, os artistas independentes, aqui, atores diferentes de Pernambuco. Tanto é que a gente se apresenta sempre no Valdemar de Oliveira, e são os próprios atores que fazem aquela copinha, né, a vaquinha, e a gente faz o espetáculo acontecer. É muito difícil, né? Você fazer arte
sem o apoio do governo do estado, sem o apoio do governo da prefeitura, é muito complicado. Acho que isso é uma realidade de todo artista, né? Principalmente em Pernambuco. Acho que é mais difícil, né? Assim, mas a gente vai, vai se atrevendo, vai fazendo, vai se organizando e as coisas acontecem. Ousadia seria a palavra mais propícia para os artistas, de forma geral. Com certeza. Tem que ser, né? Até as produções aqui também de Pernambuco também são usadas, porque digamos, esse outro espetáculo que eu estou tem toda uma direção, uma produção, mas eles também investem muito em saber que são de retorno ou não, não é isso? Quem é que primeiro vem nas suas negociações? A produtora, a jornalista ou a atriz? Eu acho que primeiro vem a atriz, né? O interesse da atriz em primeiro lugar. Aí depois a gente vai amaciando as ideias, aí vem a produção, a empresária, mas com certeza o lado da atriz bate mais forte. Seria possível você viver num mundo onde não houvesse arte? Possível. Tudo é arte, né? Tudo é arte, um brinco, uma unha, uma camisa, tudo, uma almofada, tudo é arte. É impossível viver sem arte. E se lhe oferecessem a proposta de viver no mundo sem arte? Eu acho que não se compraria. Viver bem em todos os padrões sociais, capitalista, mas sem arte. Deixar de ser atriz. É isso. Quero não. Quero não. É tão confortável para mim essa ideia de fazer arte. Porque você é um artista que não faz arte pelo dinheiro, né? Selfie. Faz pelo prazer que sente ao fazer arte. Então, eu até passei um tempo desligada, que aí eu casei, tive um bebezinho. Aí tem aquela parte que tem que ficar mais um tempo com a criança, né? Aí deu uma parada, fiquei só dona de casa. Mas não é suficiente. Aproveitando, tá faltando algo. Vou mandar um abraço para as duas joias raras, que é o Luan Gustavo e o Pedro. Um abração para vocês, tá certo? Eu vou dar um beijinho para a minha também, a Cássia da Ponte de França, minha bebezona. Olha aí. O trabalho artístico, né? Bem, ou a sua maior obra, né? Com certeza, é. Um beijão, então, para o bebê. Mas aí, as dificuldades que você encontra, o que, é que você poderia falar para essa garotada aqui? Eu digo garotada porque eu sou tempo de MC Loma para cá, eu também. Mas eu digo a garotada, quem está iniciando nas artes, né? Hoje a gente tem as redes sociais, tem pessoas que usam isso bastante ao seu favor. Tem vários discursos, a gente vê pessoas falando de teatro, pessoas se tornando autônoma e promovedora do seu trabalho. Qual seria o conselho? Eu vejo a revista Atualista como uma revista já de expressão cultural muito grande. E aí quando a gente conhece um pouco mais de você, você também é atriz, está produzindo, está no teatro, está no cinema. Então a gente já vê pessoas de fora que almejam ter esse espaço. Como você me colocou, às vezes o artista não quer só o lucro financeiro. É importante, é claro, a gente está aqui para romantizar as coisas. É importante que o nosso trabalho seja valorizado. Mas não é apenas isso. Então, o que é que você diria para ela? Olha, o dinheiro é uma consequência do seu trabalho, certo? Acho que a gente deve fazer tudo o que gosta. Pelo amor à arte, pelo amor à profissão. O que eu gosto de fazer. E não desistir, né? E é uma luta diária. Né? Apesar de ter começado há muito tempo, eu já continuo batalhando, fazendo teste para o que eu quero, teste para curtas, teste para cinema, teste para espetáculos, teatrais. A busca é intensa, eterna, né? Não muda. Agora, claro, com o tempo as coisas vão melhorando, vão facilitando, porque aí as indicações. Mas a dica é nunca desistir. Né? Fazer o que você realmente gosta, o que você ama. No meu caso, a arte. Aí a jornalista só vem somar com tudo isso. Porque para quem acompanha a revista Qualíssima, eu amo fazer o que eu faço, né? Arte e tal. A jornalista só vem só acompanhando a atriz, só reforça. Eu vou dar aí um beijão, um abraço para o meu amigo Milton Paiva, lá do Pará. Milton está nos assistindo. Obrigado, Milton. Beijão aí pra você. Manda um abraço aí pra toda a galera, tá certo? Pra Fênix do Pará, Cleópatra Melo. Manda um recado, manda um abração aí pra Cleópatra. Também vai estar no livro com a gente.
Vai ter o Eduardo, né, que é da Poesia Sempre Mesma Editora, também já publicou uma obra do poeta. Fala um abraço aí para toda a galera da equipe da Editora Sempre Mesma. E como é que você consegue fazer tudo isso há tão pouco tempo? O dia só tem 24 horas, é pequeno para você, eu acho. Você produz muito e trabalhar ali um texto, é uma coisa fácil. Isso, é. Às vezes tem uns errinhos, né? Mas a gente vai indo, vai se organizando, vai lendo e relendo várias vezes, o pessoal que perdoa se encontrar no erro. Mas é 24 horas no ar, trabalhando com arte. Não tem outro jeito. Principalmente final de semana, né? E final de semana tem espetáculo à tarde, tem espetáculo à noite, por aí vai. E durante a semana eu tenho que fazer as parcerias, de colocar o blog um dia, e dar um certo trabalhinho, mas também. Quem quiser ser um colaborador financeiro, quiser um espaço para anunciar sua marca na revista, como é que faz? Tem esse espaço? Tem. Só entrar em contato com a revista através do e-mail, como eu falei, do redação.revista.atualisma@gmail.com ou através do WhatsApp, né? Vou telefonar também, que seria 819-9643-3029. Pronto, entra em contato com a gente e a gente conversa. Tá aí, seja o colaborador. Ajuda a divulgar a arte do teatro pernambucano, da literatura brasileira. A revista Atualista é tudo isso. Expectativa para a terceira feira de literatura independente da cidade do Moreno. Ah, estou ansiosíssima, não só eu, mas como todos que fazem parte da revista Atualista. É uma coisa nova, né? E vamos a todo vapor. A intenção é estar os 3 dias com vocês, o dia todo, fazendo cobertura total, entrevistando o máximo possível de artistas. Vai ter muita gente, vai ter muito poeta, muita gente bonita, e eu quero entrevistar todo mundo. Se der, eu quero entrevistar todo mundo. Não vai me escapar ninguém. Que coisa boa. Deixa eu lá na frente, vai ter muita gente, então deixa eu pegar aqui minha cola. É bom. O celular hoje é uma extensão da memória. Né? Porque só poetas são 25, não é isso? São 25 poetas que estão participando diretamente, né, e diretamente, porque vai ter a Fátima do Ceará, a gente vai ter Salvador confirmado, a gente vai ter. Rapaz, deixa eu ver aqui, deixa eu buscar minha cola. Só que eu tenho publicado bastante coisa na feira e eu estou empolgada. Vou lembrar que vai ter bandas. Isso! As apresentações musicais vão começar de 2, vai até as 22. Aí a gente ainda vai ter oficina e mini cursos e palestras e lançamentos. Tudo gratuito, né? Tudo gratuito. Massa! É só chegar junto, vai ser Praça da Bandeira e Câmara dos Vereadores, tá certo? Também queremos saber se a gente vai ter produção de filme, vai ter um telão para lançar, para publicar alguns filmes também. Mas deixa eu buscar aqui a minha cola, não esqueci. Um abraço também para a poeta Isabel Aquino, que é a coeditora da editora Ser Poeta, né? Está trabalhando bastante com a gente, faz parte da produção. Quanto minha cola aqui chega, vai ter Mumulengo também, vai ter o Lula Boi, que é daqui de Moreno. Aí a gente vai ter, ó, a presença da atriz, da repórter, da produtora cultural, da mil e uma coisa, essa mulher de múltiplos talentos. A gente tem. A Corna Ponte. A gente vai ter o Cláudio Araújo, que é apresentador da. Faz parte da nossa equipe e também ator, que também dá um tempinho para fazer. A gente vai ter também um ator, o Caba, esse manda um bom dia especial sempre lá no Instagram. Verdade, o Marquinhos Lopes, que também é ator e apresentador. Isso já são as apresentações confirmadas e as celebridades que estarão presentes na feira. Essa é a equipe da revista Atualista. A gente vai ter o Matheus Oliveira, tá certo? Com uma apresentação muito bacana. A gente vai ter a banda Yorubantos, do Movimento Desurbano. A gente vai contar com a presença da professora e psicóloga Conchita, tá certo? Vai estar lançando o seu livro, O Menino que Gosta de Comer Pirão, Literatura Infantil, presente na Feira de Literatura Independente. A gente vai ter a Dangara, que também vai estar presente no Movimento Desurbano, com o ilustrador Flávio Felipe, tá certo? Então, deixa eu ver quem mais. A gente vai ter o Coco de Mandibaé, Coco Vermelho, vai ter MP Bossa, a poetisa Nathalie Silva, o poeta
Zé Manuel, José Marconi, de Jaboatão aqui, membro da Academia de Letras e Arte, o Léo Poeta, aqui da cidade do Moreno, a gente vai ter o Maicon Franco, também presente, o DJ Paulo Veríssimo, ai, muita gente, a gente vai ter o cordelista Ernesto Telmi, vai ter um espetáculo infantil, em direção do Miro Ribeiro, que também é escritor, vai estar trazendo o lançamento do seu livro para a feira, vai ter a banda Sobre Efeito Q66, de Recife, banda morenense Vozes do Relicário, aí ainda de Moreno, que eu já falei, MP Bossa, Orquestra Contemporânea de Moreno, deixa eu ver quem mais. E muitas outras atrações. Muitas. E essas são as já confirmadas, né? Só as já confirmadas, a gente tem algumas ainda para confirmar. Então a gente vai ter no domingo, no fechamento da feira, a gente quer fazer um ato de uma grande ciranda para abraçar a Praça da Bandeira, com o encontro do Coco Vermelho e o Coco de Mano de Bahia. Olha aí, vamos embora, tamo junto. Programação 9 da manhã às 22 da noite. Então dá para você deitar enrolado em cultura e literatura. E gratuita, o mais legal é isso, que é para todo mundo, sensações. Então não tem por que não visitar a Feira de Moreno. Mas aí você que está próximo da cidade de Moreno, né? Tá bom, então, toda a região metropolitana do Recife, os interiores que estão próximos. Vem celebrar a literatura com a gente, tá bom? Quero mandar um abraço à secretária de Ação Social, a Vera Letícia. A administração atual tem apoiado o evento, a gente está em negociação. A Casa da Literatura vai ter o apoio da prefeitura. Estamos buscando, tá certo? Infelizmente, a burocracia nos travou para poder conseguir abrir o espaço, mas a gente não desiste. Estamos tentando, a prefeitura tem sido nossa parceira. Não vai desistir da arte. Sobretudo com o apoio da gestão municipal. Agradecemos. Você que é microempreendedor da cidade, a gente está tendo o apoio da Ótica Alexandre, né, já está nos apoiando, vai ser uma das financiadoras da Casa da Literatura, da feira. Então, você que tem um microempreendimento, não se acanha não, qualquer contribuição é importante. A rede social está circulando aí o link, você pode fazer qualquer doação, a gente está aceitando. Estamos fazendo incentivo a quem está doando uma camisa do evento, ganhar uma dessas bonecas que aqui estão sendo exibidas no cenário do programa. Enfim, se você vai incentivar, a gente também está te dando um brinde, que é para você não ficar de mão abanando. Você ganha, você incentiva a literatura e a cultura, ainda ganha. Vamos voltar a falar para o nosso entrevistado, que a estrela é ela. Qual será a estreia do filme de Portas Abertas? A estreia, eu creio que daqui para o final do ano, a gente vai estreando já o filme. E é uma comédia. Eu achava que era um drama. Não, é uma comédia. É uma coisa que eu nunca fiz, foi comédia em cinema. É uma comédia da produção do Portas Abertas 7, mas é bem interessante. Dia para fazer você morrer de mim. Eu creio que no máximo até outubro, novembro, já está estreando. Como terminamos agora, só tem uma semana, isso, agora vai para a linha de produção, de edição, aquela coisa que você sabe que fica um pouco demorado. Mas vai ficar, pelo menos o que eu vi que está pronto, ficou muito bom. Foi trabalhar com essa galera aí do Café 27. Rapaz, é uma turma nova que está passando agora, né? Mas bem organizada, bem, como eu posso dizer, interessado no que faz, empenhada. Uma pessoa bem profissional mesmo. Gostei, muito bom. Quem mais participou da produção do filme? Os atores, lembra-se? Quem mais conseguiu ficar na tua memória por esse lado da interpretação, da parceria? A gente tem toda a produção, sempre tem as pessoas que a gente se reencontra. De que a vida é feita de reencontros, isso, tá certo? Então, aquelas pessoas que a gente mais se aproxima, lembra de alguém especial que não podia ficar sem falar hoje. Você fala o nome de alguém, você é injusto. Tem muita gente olhando. Deixa eu ver. Meu Deus, não vai lembrar. Vai falar de quem vai lembrar, hein? Não lembro. Um filme, o elenco. Eu lembro muita gente. Eu queria ver se teve alguém que dentro da produção, dentro dos ensaios, da elaboração do projeto, teve aquela pessoa que é um mimo, sempre tem alguém que a gente... Ah, tem a Larissa, né, que é a produtora, tem o Vitor, que é o diretor, tem também o Vinícius,
eles são mais, mais contato com a gente sempre, né? Porque tem os ensaios, mesmo no cinema tem os ensaios dos núcleos, e eles estão sempre mais próximos, contato direto com a gente, principalmente a Larissa. Mas todos foram maravilhosos, eu não quero dizer o nome de ninguém para não ser injusta. O elenco é grande, grande o elenco é. Teatro ou cinema? Os dois. Teatro, tudo é bom, tudo é bom, tudo é ótimo. Já fiz essa pergunta, mas eu queria que você fosse mais profunda, e aí eu vou reformular a pergunta. Como seria a Joana sem ter um contato com a arte, uma outra profissão? Como é que você estaria sem a revista? Como é que você estaria sem a produção do cinema? Tivesse alergia a tudo isso? Como é que você seria? Existiria essa pessoa? Acho que seria muito triste. Acho que seria uma apagada, sem luz. Porque assim, quando você faz algo que você gosta, você brilha, né? É diferente, os seus olhos brilham, a vida fica diferente, fica mais leve, mais suave, eu acho. E eu acredito também que nada é por acaso, né? Tu tem uma razão de ser, nada acontece se o Papai do Céu não permitir. Então, eu não consigo me imaginar sem fazer arte. Eu acho que seria uma pessoa muito triste. É como se fosse um quadro sem as cores. Todo em preto e branco, é. Entendeu? Aí eu acho que eu não seria. Chega dor pensar nessa. Não, eu tô sendo terrível, assim, porque eu sei que você é um formador de opinião, você tem uma revista que hoje está sendo bastante publicada, comentada, circular no meio cultural. E aí, para quem estiver nos assistindo, conseguir entender como é que é tão intenso a arte na vida de quem produz. Isso. E aí, você, como essa formadora de opinião, queria que você falasse, como é que você vê esse movimento musical hoje? O que você escuta? Ah, eu escuto de tudo um pouco. Eu não gosto assim, de, digamos, eu curto rap, eu curto rock, não. Eu gosto da música boa. Pode ser em qualquer estilo. Se eu gosto, eu escuto 10, 20, 30, 100 vezes a mesma música. Tem músicas que eu gosto de reggae, de pop, de rock, de romântica, do brega, do funk, eu gosto de tudo, eu gosto de escutar tudo, entendeu? Eu não me limito a nada. Certo. E assim que eu gosto, por isso eu acho que vê também o interesse em divulgar em todo mundo, né? Como eu curto a arte de todo mundo, eu gosto muito de fazer arte e de consumir arte também. Sempre que eu posso, eu estou sempre prestigiando os colegas. Numa exposição de arte, num filme, na exibição de um filme, na apresentação de um espetáculo, eu estou sempre próximo, eu gosto de e acompanhar o que estão fazendo. Porque uma coisa é só eu dizer que faço, outra coisa é prestigiar os colegas, né? Eu estou sempre que posso, estou sempre visitando todo mundo, vendo o trabalho de todo mundo, conhecendo tudo. E também, na revista Atualíssima tem um espaço que eu faço o perfil do artista. Como existe muito artista pernambucano e tem muita gente que é pouco conhecida, até os mais conhecidos também. Se vocês quiserem que eu escreva o perfil de vocês, basta também entrar em contato com a revista, mandar o perfil, sua história, como tudo começou, e eu publico na revista Paulista também. Que é uma coisa que eu gosto de fazer muito, como tudo começou. Como você me perguntou mais ou menos aqui, mas eu não disse que eu faço. E é muito gostoso descobrir como tudo começou do artista. Como eu comecei? Que interessante. Aí tem artistas que estão acostumados a não ver tudo que faz. Aí esse é fácil, mas escrever sobre a vida dele. Mas tem artistas que não sabem falar dele mesmo. Que não lembra a data, que não tem arquivos, não fez vídeo, não tem nada. Aí dá um pouquinho de trabalho. Mas eu consigo arrancar a informação da pessoa assim mesmo. Fala um pouco da tua carreira como jornalista. Você falou que participou, já há algum tempo em jornal, em suas revistas. Especificamente, qual era o teu trabalho no jornal e como foi ter esse feedback assim, de Ana Belter, a minha própria entrevista? Eu assinava como jornalista responsável. A princípio, eu comecei alimentando o blog da Maurício de Nassau.
né? Ainda tem, se você entrar lá na nova sala, você ainda tem textos mesmo lá que estão lá. Então, enquanto estudante ainda, eu e outros colegas, a gente alimentava a rede social da Maurício Nassau. O que a gente fazia? Mais ou menos o que eu faço agora. Eu circulava, né, dentro da faculdade mesmo, entre os colegas, professores, trabalhadores da própria campus, né, e entrevistava quem era o artista, quem fazia acontecer a arte dentro da faculdade. Então, eu entrevistava e colocava no ar. Se vocês acessarem, vocês vão ver muito texto lá. Aí depois, com o tempo, foram surgindo as oportunidades, aí me contrataram, viram o jeito que eu escrevia e me contrataram para duas revistas aqui em Pernambuco, bem conceituadas, de moda, noivas, festas e eventos. Mas é aquela coisa, fica muito distante do que eu faço, do que eu gosto, né? Aí, com o passar do tempo, existiu a necessidade de falar mais da minha paixão, que é a arte. Mas alguma coisa, eu vou falar de arte. Aí comecei a escrever, a puxar devagarinho e as coisas vão acontecendo, né? Vão surgindo. O pessoal fala do meu trabalho, eu trabalho como sanfoneiro. Fala do meu trabalho, eu trabalho como cantor. E aí vão aparecendo as oportunidades e a revista Atualismo está aberta para todas as propostas. Adoramos falar de arte, então fique à vontade para mandar qualquer material, sua agenda artística. A revista vai ter o maior prazer em divulgar junto com você. Nesse meio que você anda ali circulando, né, tem muita gente participando, perguntando como é que está sendo isso. E como é que tem tido sido, acho que a palavra assédio é que me vem na cabeça agora, como é que tem sido esse assédio digital? E quando a gente se expõe hoje para redes sociais, você divulga o seu número, você está dando um e-mail para que as pessoas me procurem. É claro que tem pessoas que às vezes ficam sem ter o retorno que gostaria. Como é que você tem administrado isso? A gente vai aprendendo, né? Tanto essas pessoas que entram em acesso com mais intenções, mas com boas intenções. Mas a gente vai aprendendo, vai levando mais pouquinho, vai. E que se você não mandar, como artista, você não manda sua agenda para mim, eu estou sempre seguindo os artistas. E que eu vou vendo, eu vou atrás, eu ligo, procuro me informar. Eu vi que você vai cantar em algum lugar, mas aí, eu dei que não é cantor. Aí entra em contato. Pronto. Aí vejo sua agenda, aí vou lá e já que quando eu realizo para mim, você não manda, eu entro em contato com você e fico de pé e só mando. Deixa eu mandar aqui também um abraço muito legal para o Rodrigo Fernandes, que também vai estar presente na feira, né? Enfim, gente, a programação da feira está extensiva, assim, são de 9 da manhã até 10 da noite, os 3 dias. Da hora de muita coisa para você estar fazendo. Você que está assistindo o nosso vídeo, está gostando, dá um like, comenta, compartilha, você ajuda a literatura americana, brasileira, a África. Se a vontade do dinheiro, teu apoio é um apoio também. Quando você divulga o trabalho de uma artista, você divulga a matéria da revista, você também está dando movimento, está dando voz à arte. Né? A gente vê coisas tão fúteis ser compartilhadas, tão comentadas, tão destacadas. Agora, quando a gente está produzindo algo que é para um bem maior, comum, quiçá, da humanidade, as expressões são tão pequenas, né? Os compartilhamentos, os comentários, eu fico me perguntando muito por isso. Então, enfim, você compartilhando está incentivando a nossa cultura. A Bel está pedindo gratidão, né? A Bel, que também faz parte da editora Ser Poeta, né? A nossa coeditora, está agradecendo a tua vida, a nossa senhora. Ah, eu te agradeço. Também poetisa, também vai estar presente na feira, vai estar lá junto com a gente. A Bel está também fazendo esse trabalho de pré-produção. Tem o produtor cultural Paulo Doca, que também está nessa pré-produção. Tem muita gente trabalhando direto e diretamente. Hoje é a feira, eu já posso dizer que faz um movimento na cidade. Para a cidade, está sempre comentando o nome da cidade, enfim, cada um fazendo a sua parte, eu acredito que a gente pode caminhar um pouco mais. Agora eu queria que você falasse dos seus parceiros na revista, né? Marquinhos é show de bola, né? O cabo acorda animadíssimo, a mil, mandando beijos e abraços para todo mundo. Então, quem quiser ir lá seguir o Instagram do Marquinhos, ele não pode estar presente hoje,
com motivos de força maiores, mas a gente vai ter a oportunidade de conversar com a galera da revista. Fala um pouco dos seus colegas de trabalho. Ah, eles são atores também. Marquinhos está sempre dando um bom dia dele, maravilhoso, bom dia, boa noite, maravilhoso para todo mundo na rede social. E Cláudio Araújo também. Os dois são atores, são comediantes também, fazem vários personagens. E ele está com as surpresinhas aí para o programa. No programa eles também vão estar participando. Isso, eles vão estar participando com a gente, comigo, né, você, porque eles fazem parte da equipe da Revista Pluralíssima. Tanto vai fazer parte do programa, como também vai fazer parte da feira na cobertura. E estamos cheios de novidades, esperançosos e morrendo de vontade, ansiosos pela feira e pela estreia do programa. E será dia 12. Dia 12, dia dos pais, agora, está bem pertinho. De domingo agora a 15. Nossa, pela web Rádio Caideira, pelo nosso canal no YouTube, também lá no blog da Revista Pluralíssima. Então também tem um outro lugar para você assistir. Assiste se não quiser. Dá para assistir no computador, dá para assistir no tablet, dá para assistir em todo canto. Deixa eu ver. Além de toda essa tua produção, essa garra, essa força, grande mulher que você é, ainda mãe, como é que consegue fazer tudo isso? A gente tenta, né? Tem hora para tudo. Enquanto ela está na escola, eu estou atualizando o meu blog. Eu também trabalho muito na madrugada. Eu acho que é o melhor horário para escrever, para publicar. Então, depois das 2 da manhã até amanhecer o dia, para mim esse horário vai ter fim. O horário que eu mais gosto de trabalhar. Aí, emendo pela manhã até 10, 11 horas da manhã. Isso é o horário de atualizar tudo. E a sua filha já quer seguir sua carreira, né? Também no canal do YouTube. Tá, ela vai no canal do YouTube, mas ela não, a princípio ela não gosta de crescer, não gosta de trabalho. Mas as coisas estão aí, né? Já vai dentro dela o reflexo, né, do trabalho. Mas ela não gosta de aparecer, mas tá no canalzinho lá, já, fazendo joguinho dela, nas edições, escrevendo também. Produzindo, se revelando. Isso é bom. E nessa correria toda, a gente falou muito da força, da garra, da determinação, mas no meio artístico, qual é a dificuldade que precisa sempre ser vibrada? Sempre está voltando, você tem que estar vibrando. Um obstáculo que está sempre retomando nessa caminhada de produção, né? Eu acho que atrapalha mesmo é a falta de apoio mesmo, incentivo, né? Dos patrocínios, mas fora isso não. Acho que a gente vai de peito aberto, é para fazer de boa, sabe? Então você, mais uma vez, que está nos ouvindo, quer apresentar a tua marca, quer associar a tua marca a quem está trabalhando pela cultura, pela literatura, ó, tem a Revista Pluralíssima, tem a rádio, que vai estar tudo no mesmo patamar. Você divulgando na revista, vai estar divulgando na rádio. Isso. Divulgando na rádio, vai estar divulgando na revista. Quer associar a tua marca à literatura morenense, à literatura brasileira nacional contemporânea. Entre em contato com a gente. Então, tem uma equipe enorme querendo trabalhar. Associa na tua marca um bem, que é para a humanidade. Então, eu sendo você que está vendo agora e tem o teu negócio, teu comércio, eu entrarei em contato. Eu sei você que eu entrarei em contato. Eu não sei como é que vocês estão percebendo esse movimento cultural, mas acho que o momento é esse, de você participar, colaborar e dizer que está fazendo parte de uma história. A revista vai voltar a ser impressa, né? Eu ia falar isso agora. É a nossa previsão para 2019, né? Com a editora Sem Poeta. Olha, mais um trabalho, uma parceria. Mais um trabalho para a editora também, tá vendo? Nós vamos produzir. Exato, a revista Exatamente, 2019, se Deus quiser. No dia do aniversário. Vamos embora, vamos embora. Dia do aniversário da revista, já marca aí na sua agenda. No aniversário da revista Pluralíssima, qual é a data? Fevereiro. Não, em fevereiro, já fica aí. Vamos marcar. As origens de pé. A gente vai lançar de volta a versão impressa da revista Pluralíssima. Deixa eu mandar um outro abraço para toda a galera da revista Filos. A revista Filos é uma revista especial, que tem atenção especial para a literatura nacional e povos de línguas neolatina. Então, vai estar presente na Casa da Literatura, vai estar presente na Feira de Literatura. A gente vai trazer a galera da revista Filos. Vai ter revista da revista, vai ter edições da revista Filos para você comprar. Mais interessado em conhecer esse trabalho, que é bastante interessante, né? É uma revista que
produzindo poesia de todos os países que têm aí a relação com a língua neolatina. Então veja que inteiro. Tá, vai lá, a galera tem Facebook, a galera tem um site, tem um blog, enfim. É gratuita, tem distribuição de revista em PDF, que dá para você ler aí no seu celular, afinal de contas, vamos usar esse danadinho só para fazer o mal. Vamos olhar lá essas coisas que nos interessam. Você faz o cadastro, recebe também atualizações de entrevista que vai acontecendo. A revista Filhos tem encaminhado com grandes feiras literárias. Então, vai lá e curte e segue também o pessoal, que também é nosso parceiro. Agora, a gente está batendo um papo bastante legal, a gente está tendo participação aqui da galera. Acredito eu que estão gostando. Eu quero mandar um abraço para o meu amigo e também aí ouvinte, o Joilson Pereira. Joilson Pereira está sempre nos seguindo. Joilson é de Jaboatão, vai estar presente na Feira de Literatura. Ele quer conhecer a galera. Venha mesmo, Joilson. Está sempre compartilhando, comentando. Mandar um abraço para o poeta Carlos, que é membro da Academia de Letras de Monsenhor do Bonfim. E está se preparando também para estar presente, né, na nossa feira. Carlos também é um poeta, uma das atrações confirmadas. Deixa eu ver o que ele está querendo aqui. Tá ok, eu agradeço, tá certo, Jorge? Carlos, assim que eu sair do ar, de retorno. Vou mandar um abraço para toda a galera de Moreno, da Academia de Letras e Artes de Moreno, Aula. Esse ano a gente vai ter duas participações na literatura, na coletânea, que é de Araguani e do Marconi. Esses dois poetas, que também são membros fundadores da Academia de Letras e Arte Moreno, vai estar no livro de poesia, do qual a gente está reunindo 25 poetas, cada um falando poeticamente como é o seu modo de entender as várias formas de amar. Certo? Então o livro já vai estar sendo lançado. É o primeiro livro da editora Ser Poeta. A gente tem um livro, Menino que Gosta de Comer Pirão, que vai ser o primeiro livro impresso individual, da professora Conchita. A Conchita também vai estar em breve aqui com a gente. A gente já tem aí um furo arretado desse, fez o André. Vamos também produzir a versão impressa junto com a revista Atualista. E é isso. Muita coisa está aí para acontecer. Vamos caminhando devagar e sempre. E para logo, né? Porque 2019 foi na porta. Na porta. Se você já quiser ser cultivador, quer anunciar na revista, entre em contato com a gente, porque daqui a pouco não vai dar tempo. Já vai estar tudo preenchido lá com o patrocinador. Quando entrar em contato logo, vai ficar de fora desse bichinho. Corre. Eu quero mandar uma agradecimento especial a Joaquim Moreno, né, que está fazendo sempre essas peças que você está vendo no nosso cenário, o Carvebol. O Joaquim Moreno é um artista de Moreno, tá certo? Ele está sempre fazendo essas produções para o nosso programa. Tem doado essas artes para venda e arrecadação para movimentar a Casa da Literatura Independente. Então, o Joaquim tem doado essas obras para a gente poder vender e arrecadar dinheiro para a feira, para a biblioteca. Então, muito obrigado ao Joaquim Moreno. Ana, fala mais de você. Diz aí como é que tá a expectativa para os projetos futuros, o que é que tem aí na frente? Isso, por enquanto, é o que pode ser revelado, né? Olha, mas eu quero, tá com querendo saber mais, que já me deu uma travada. Mas já teve dois furos, aqui é o programa e a revista que será impressa, por enquanto só. Mas aí a gente vem mudando, né, a todos os meus espetáculos, como o de Cláudio, como o de Marquinhos. E a revista vem com mais novidades também, como também estamos abertos a novidades e sugestões. Quem, os seguidores da revista Atualíssima e os seguidores da Rádio Paideira, se quiserem entrar em contato e mandar sugestões, fiquem à vontade. Elogio, reclamação, a gente vai elogio, reclame também, não tem problema nenhum. A crítica faz a gente aprender e ver se o trabalho está no caminho correto, tá certo? Isso, fiquem à vontade. Elogio é sempre bom de receber, mas a crítica faz a gente ver se está indo no caminho legal, ou se está tendo que ter ajustes. É importante também a crítica, fiquem à vontade. E para você manter o contato direto, né, com os meus seguidores por causa disso. Né? A rede social hoje em dia nos permite assim, dessa forma. Mas aí pode deixar recado no Instagram, no Twitter, no Facebook, fiquem à vontade. Devagarinho eu vou lendo tudo e vou respondendo a todo mundo. E fiquem à vontade para mandar sugestões, material de pauta, vídeos, releases, fotos.
fiquem à vontade. Quero mandar um abraço à minha querida Madrecita, que já me ligou aqui umas 2 vezes. Eu vou atender você, mamãe. Um beijão para essa minha flor. Eu estarei te retornando. Ela está assistindo. Ela deve estar lá e falou do filho, e está falando não sei quem, mas não falou do mim. Um abraço à minha mãe guerreira. Manda um beijinho para ela também. Manda um dela. Dona Rosa Maria. Dona Rosa Maria, beijo. A flor mais bela do meu jardim. Então já eu ligo para ti. Beijão, um abraço. Nesse momento se sinta abraçada. Tá certo? A Flávia, minha irmã também querida, que está sempre junto com a gente. Um abraço para a Flávia Guiar, né, para os seus 2 filhos, né, que é o meu sobrinho, o Wilke e o Wilton. Um abraço para a família inteira, né? O Alexandre, o Gustavo, todo mundo assiste bacana o programa. Quando não pode assistir ao vivo, né, reprise, compartilha, manda para os outros. O meu irmão Gustavo, lá em Galaragina, ele liga o som dele, coloca na última volume e fica do lado de fora. Meu irmão, valeu, é sentido. Bom, é, com certeza. Agradeço muito. Mano, vamos chegar ao fim do nosso papo. Para a semana a gente terá outros entrevistados. A Conan vai também entrar em breve. Já falou o dia. E amanhã 15, amanhã, dia 12, dia dos pais. Olha aí, nos nossos meios, nas nossas redes sociais. Mas, manda suas colocações finais. Quem quer, pode mandar beijo à vontade, abraço, é permitido. Não é programa da Xuxa, mas está aberto aí. O espaço é seu. Eu quero, como é que se diz, agradecer a você, Deilson Meira, pelo convite, pela editora Sem Poeta, pelo convite. E de todos, agradecer aos ouvintes da rádio, aos seguidores da revista, aos meus parceiros. Não puder estar aqui hoje, que é Cláudio Araújo e Marquinhos Lopes, mas por motivos particulares. Mas, normal. Mas a partir do dia 12 estaremos juntos, todos os domingos, né, às 10 da manhã. Aqui na Rádio Traibeira, com vocês, trazendo sempre um artista diferente, para a gente conversar com eles, interagir, sempre fazer perguntas, para a gente divulgar a nossa arte, a nossa cultura, os nossos artistas, o nosso povo nordestino. É só isso. E tá aí o telefone, o meu e-mail, fiquem à vontade, podem perturbar à vontade, mandem bastante material que eu estou aguardando. A gente é perturbado, mas é porque a gente gosta. Pode mandar, tranquilo. Obrigado mais uma vez. Eu acho que é uma parceria que vai ter muito a somar. Eu digo que a vida é feita de encontros. Agradeço ao universo pelo nosso encontro e vou poder estar aí proporcionando ao universo essa comunicação maravilhosa. Aí eu quero mandar um abraço para o pessoal de Alagoas, Santana do Ipanema, Arapiraca, Palmeira dos Índios, Elvio Gouveia, que está sempre acompanhando a rádio. A Rádio Traibeira, nasce. Pelo projeto Input, em conversas minha com o professor José Crisólogo, que é um dos coordenadores do projeto Input. Então, essa junção de pensamentos fez a Web Rádio Traibeiras existir hoje, né? Então, assim, agradeço muito esse momento, a rádio está aí. Estamos sempre em primeiro lugar em todo o sertão de Alagoas, estamos entre as 10 mais ouvidas em todo o estado de Alagoas, estamos sendo ouvidos aqui. Quero mandar aqui em Moreno, quero mandar um abraço para a galera do programa Pedras em Olinda. A Web Rádio Traibeiras funciona hoje com o programa em Moreno, em Olinda, em breve em Recife e em Salvador, que é o programa Estou Ativo. Então, mandar um abraço para toda a galera da Web Rádio Traibeira. Aí lá em Alagoas também, que é o programa Agenda Cultural com Mônica Souza, todo sábado de 10 ao meio-dia. Então, a gente é uma rádio do mundo. Maravilha. A gente encerra o programa de hoje com essa grande mulher, expressiva na cultura, na comunicação, no teatro, enfim, há mil e uma utilidades. Quem quiser contratar essa grande atriz no teatro, para fazer produção, enfim, para atuar, dirigir, interpretar, pode, enfim, contratar, para produzir, para divulgar, você tem um funcionário para fazer. Tem contato. Dirigir, para divulgar. Para produzir, enfim, vai ter 1.001 funcionários numa só. 1.001 utilidades em uma funcionária só. Então, contrato. Agora sim, aproveita o quanto ela tem agenda. Porque já eu vou fazer um contrato exclusivo. Aí chorou, pai. Não vai trabalhar, vai ter oportunidade só quando o contrato extraviar e ela não assinar. E olha que um
na frente, eu vou pegar logo um vitalício, que é para não perder a vontade. Obrigado, meu irmão. Isso é ótimo. Venha sempre, a casa é tua, tá? Sei que é. Deusando nessa altura, a namastê para quem é de namastê, axé para quem é de axé, a salamaleico para quem é de salamaleico, e a namastê para quem é de namastê. E próximo sábado a gente está de volta. O programa Câmbio Cultural vai estar sempre acontecendo de 9 às 10 da manhã agora, tá certo? Aliás, de 9 às 11, no sábado e no domingo. A gente está no novo horário, se adaptando. Então, divulga o nosso novo horário. A gente vai estar na web rádio, vai estar na nossa página do Facebook. Um beijão, um abraço e até sábado. Deixa eu tirar a mão. Thank you.